Quem foi o burro que deixou o violão em cima da cama, hein? Foi teu pai, Zé Bitomba. Mas não chama ele de burro, não. Respeita. Eu não sei o que é que papai quer tocando violão. Ele mal enxerga. Se ele só tem um olho... Ele só tem um olho, Zé Bitomba. Mas ele consegue tocar. Ele aprendeu. Ele toca assim mesmo. Que nada, mãe. Papai parece um pirata do Caribe. Só falta ele botar um pano no olho aleijado. Zé Bitomba, procura respeitar teu pai. Ele que te criou. Ele sempre foi um guerreiro. E quando a gente namorava, a gente ficava até no escuro. E olha o que ele arrumou.